Vai, Fede! Descansa em casa, hein? Venga! Ai, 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 ai! Fede, tem que inventar com ele, hein? Vamos raspar outra vez! Venga, venga aí! Pressão, venga, top! Venga, sube, sube, venga, sube! Levanta, sube, sube! Boa! Boa, muchacho! Ai, ai, ai! Sube! Venga, dois pontos! Passa, vai passar, vai passar! Fede, suave, hein? Vai ganhando! Aplasta, aplasta aí, Fede! Aplasta, aplasta! Tranquilo, aí falta 5 minutos! Falta 5 não, falta 1 minuto, Fede! Fede, vamos buscar a montada! Montada, vamos a montar, Fede! Pega, pega! Monta, monta, monta! Monta, campeão! Vai ganhar, hein? Pega, pega! Abraço! Leva de abraço! Pega! Braço, pega! Epa aí, monta! Pega! Levanta, levanta! Levanta, Fede! Levanta, não! Aguarda! Cruzou, cruzou! Cruzou! Epa aí! Fora! Oi, Ná! Já está! Vamos ver, se cruzou da perna, não pode! Tá vendo o que passa? Fede, vai ganhando, hein? Espera, hein? Tranquilidade, hein?
30 segundos falta, hein? Abraça, sente o peso. Não, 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 levanta, levanta! Oi, não. Aguenta aí, Fede. Aguenta aí. Não para, aguenta aí, hein? Aguenta. Não deixa passar, hein? Sube, sube. Sube de minibola. Que bom, meu chavalho. Ai, ai. Ai, ai, aguenta aí, Fede. Aguenta aí. Finaliza. Pega. Pega, Fede. Finaliza. Pega, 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 Fede. Não, não descansa, pega. Ele é campeão. Ah, é pra ele, vivo. É boa, né? Ah, não. Sim, sim. É boa, né? É boa, né? É boa, né? Subiu de birimbolo e todo aí. É boa na pele, é isso. Aproveite, hein? Nada, hombre. Opa, FN!